2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything. With you right next to me, so alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. Wanna go. Calling sick in the morning, baby, don't leave. Cerimônia de formatura da Escola de Educação Infantil Vovó Margarida, Porto Alegre, 14 de dezembro de 2019. Boa tarde, senhores pais e convidados aqui presentes. Hoje, a Escola Vovó Margarida, mais uma vez, sente-se muito realizada em finalizar mais um ano de trabalho, principalmente quando comemoramos 37 anos de educação, diversão e emoção. Foram 37 anos de trabalho, construído e conquistado com o apoio de vocês pais, dos educadores, que aqui trabalham e principalmente pelas nossas crianças. No espaço de encontros dentro da escola, essas crianças compartilharam momentos de interações, brincadeiras, experimentações e descobertas, sendo-lhes oportunizadas situações em que puderam conviver, brincar, participar, explorar, expressar-se e conhecer-se, tornando-se protagonistas do seu processo de aprendizagem. E neste nosso encontro, celebramos a conclusão da educação infantil, deste grupo de crianças, realizando a cerimônia de formatura da turma de Jardim B 2019. Senhores pais e presentes, passo a dar início à formatura da 31ª Turma de Formandos da Escola de Educação Infantil Vovó Margarida. Convido a compor a mesa Berenice Volkmer, diretora da escola. Simone Graça, coordenadora pedagógica. Professora Caroline Viegas Araújo, paramita da turma. Maísa dos Santos Batista, funcionária panagiária. Convido a professora Caroline a buscar seus afiliados. Thank you.
Diante das saudades e das lembranças, este grupo de crianças quer expressar seus sonhos, emoções e esperanças que estiveram enquanto permaneceram conosco. Convido a diretora Berenice para receber a homenagem das crianças. Vou lembrar com saudade da dedicação e carinho dessa direção, professores e amigos que eu conquistei aqui. Das brincadeiras no pátio, que bom era correr, pular, andar de balanço e construir bolos de areia. Dos brinquedos da escola, que eu compartilhava com alegria com meus coleguinhas. Dos nossos momentos de estudos e pesquisas, dos desafios e descobertas, poder desvendar o mundo, compreender verdades e enigmas da vida. Das nossas aprendizagens, momento em que juntos arriscávamos na aventura de ler e escrever, decifrando os mistérios de nossa língua. Das produções de artes, momento em que eu dava asas à imaginação, conhecendo também as produções de outros artistas, valorizando a criação. Dos nossos passeios, que eu aguardava com euforia e entusiasmo, para me levar a lugares que certamente me sentiria muito feliz. Daquela casa, a vovó Margarida, casa que eu conheço tão bem, que me fez sentir seguro e que acompanhou em silêncio meus passos. Daremos procedimento à cerimônia de entrega dos certificados da turma de formandos 2019. Convido a professora Camila para compor a mesa. Convido agora os formandos para, de pé, fazerem o juramento. Chamarei cada formando para recebimento certificado de conclusão. Ana Luísa de Azevedo Estouco. Uma folha qualquer, um desenho no sol amarelo. E como se você tivesse, eu faço um passeio, um castelo.
um lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos, tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedaço. Eduarda Centeno Paim. Basta imaginar e ele está partindo, seria lindo. E se a gente quiser, ele vai pousar. Felipe Oliveira Ungarato. Uma folha qualquer eu desenho um navio de partida. Com alguns bons amigos, bebendo de bem com a vida. De uma América a outra, eu consigo passar num segundo. Giro um simples compasso e num ciclo eu faço tudo. E menino caminha e caminhando chega em um. E ali logo em frente a esperar pela gente o futuro. Gabriel Pereira Terno. Não tem tempo, nem piedade, nem tem hora de chegar sem pedir licença. Muda nossa vida e depois convida a vir ou chorar. Nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que virá. O final lá ninguém sabe bem ao certo onde vai dar. Vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia enfim descolore. Graziela Pires dos Santos. Fazer um castelo e descolorir. Giro um simples compasso, um ciclo eu faço tudo. E Fernando Bertoletti Júnior. E se faço chover com dois riscos, tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel. Um instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte. Luísa Barroso Mabild. Azul.
piscado, nós temos nove estão partindo, seria lindo se a gente quiser. Ele vai cruzar. Valentina Longaray Glitz. Uma folha qualquer, desenho a fim de partida. Com alguém, com os amigos, dependo de quem com a vida. De uma América a outra, eu consigo passar por segundo. Giro um simples compasso e num círculo eu faço e menino caminho e caminhando chega no mundo. E ali logo em frente a esperar pela gente o futuro está. E o futuro é uma astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo. Chamo os formandos Gabriel e Graziella, oradores da turma Jardim B. Boa tarde a todos vocês que são muito importantes em nossas vidas. Hoje é um dia muito feliz e um pouquinho triste. Aprendemos, brincamos e fizemos muitos amigos do berçário para a vida. Obrigado por tudo, vovó Margarida. Sentiremos saudades. Obrigada a todos que nos cuidaram, nos amaram na escola vovó Margarida. Obrigada a todos que foram nossos amigos. Vocês estarão sempre nos nossos corações. Fomos muito felizes na vovó Margarida. Obrigada. Passo agora a palavra para a ninfa da turma, professora Caroline Viegas Araújo. Boa noite, queridas famílias. Boa noite, meus amados formandos. Para começar, eu queria dizer que é muito emocionante, eu fico muito feliz de estar aqui como paraninfa de vocês, uma turma tão querida e tão especial para mim. Eu fiquei imensamente grata de ser escolhida, pois eu sinto um carinho enorme por cada um de vocês e é muito gratificante ver que é recíproco. Hoje é um dia muito feliz, muito importante para todos nós. Passamos muito tempo juntos, brincamos, aprendemos, tivemos ótimos momentos. Foram tantas emoções. Ah, meus amores, parece que foi ontem que vocês estiveram comigo no Maternal 2. E hoje estão aqui, se despedindo da educação infantil, iniciando um novo ciclo. A despedida não é fácil, mas vocês estão crescendo e aprendendo cada vez mais. Então, chegou a hora de irem para outra escola. Serão outros estudos, outras brincadeiras, outros professores e novas responsabilidades. Mas o que construímos juntos até aqui será levado no coração de cada um. E no meu coração, guardarei para sempre, com muito carinho, nossos momentos, as lembranças das risadas e as brincadeiras. Desejo que este novo caminho traga a vocês muitos aprendizados, que na nova escola vocês brinquem muito, estudem bastante e não esqueçam de tudo que aprenderam até aqui. Que todas as sementinhas de margarida que plantamos no coração de cada um venham a crescer, dar flores e formar um jardim maravilhoso e colorido. Acima de tudo, sejam felizes, sejam crianças e voem. Amo muito vocês. Passo a palavra à professora da turma, Caroline Naimai. Camila Naimai. Boa tarde, queridas famílias. Hi, guys! Pegando emprestadas as palavrinhas do Gabi, que hoje é um dia muito feliz e um pouquinho triste, eu tenho que dizer que concordo. Mas que o meu coração está transbordando de orgulho de cada um de vocês.
Foi um ano recheado de aprendizagens, alguns chorinhos, muitas risadas. E eu queria agradecer muito a todos vocês por todas as trocas de energia, por todos os beijos, por todos os abraços, por vocês tornarem as minhas tardes melhores. Queria agradecer às famílias por confiarem a mim os bens mais preciosos de vocês, a Simone e a Beri pela oportunidade de conduzir essa turma. E quero desejar que o primeiro ano seja repleto de aprendizagens, de novos desafios, que vocês continuem explorando, brincando, vivenciando, que vocês voem cada vez mais alto. E eu quero dizer que vocês renovaram as minhas esperanças num mundo melhor. Parabéns, eu amo vocês e a vovó Margarida vai estar sempre de braços abertos para cada um de vocês. Passo a palavra à diretora Berenice Volkmann. Olha o silêncio. Boa tarde, então, senhores pais, os meus avós queridos, vovô e vovó, familiares, convidados, nossos educadores e as nossas crianças. Mais uma vez, a emoção toma conta de nós, pois temos que seguir novos caminhos e novos desafios. Momentos felizes passamos, outros criticamos e outros desafiamos. Mas chegamos ao final de uma caminhada. A busca pela qualidade na educação infantil segue como um desafio constante. Agradeço a vocês, pais, que fizeram e fazem parte dessas conquistas e desses desafios. Agradeço a vocês pela confiança depositada em toda a equipe, em todo o nosso trabalho. Penso que deu tudo certo porque a gente sempre teve uma regra básica, o respeito e o afeto. O encerramento da educação infantil simboliza não apenas o término de um ciclo, mas também a aquisição de saberes que deverão ser cultivados durante toda uma vida, como a ética, a autonomia, a disciplina e o respeito. Não é a nossa tarefa endurecer nossas crianças para que elas possam encarar o mundo cruel e sem coração. A nossa função foi criar crianças que farão do mundo um lugar um pouco menos cruel, mas com muito coração. Conhecer a cultura da infância das crianças com as quais trabalhamos é um ponto de partida para pensar no processo educativo, e ele é bastante desafiador. Temos a certeza que conseguimos com esse pequeno grupo e garantimos vivências significativas nas brincadeiras, nos desafios, nos espaços, nas relações e muito mais. Temos certeza que a vovó Margarida foi um lugar bastante interessante, instigante, divertido, protegido, acolhedor, da curiosidade, e foi um evento importante na vida de cada um dessas crianças, pois foi aqui que eles encontraram esses amigos e muitos outros e construíram a sua autonomia e a sua capacidade cognitiva. A vida é repleta de mudanças e graças a elas evoluímos, amadurecemos e nos tornamos melhores. Este momento marca um rito de passagem, de conquistas e de mudanças que vocês enfrentarão no novo caminho. Hoje é o primeiro degrau de uma escada. Estamos aqui diante de, quem sabe, alguns professores, médicos, engenheiros, jogadores de futebol, esteticista e muito mais. Com certeza vocês vão sentir saudades que vocês falaram na avaliação final do famoso feijão da tia Marisa, da polenta, do guisadinho, dos jogos, do pátio, das profs e até da minha sala, que em alguns momentos o nosso assunto era bem mais sério. Enfim, leve com vocês as lembranças alegres na nossa escola. As tristes a gente vai deixar enterrado lá na nossa caixa de areia. Sejam felizes e conquistem o novo mundo escolar, novas descobertas e novos espaços. Guardem para sempre, não só na memória, cada dia de vivência da vovó Margarida, sendo essa carregada de magia e de encantamento.
tendo como cenário sempre a nossa educação, diversão e emoção. Agradeço mais uma vez, em especial, aos nossos avós, aos dindos, dindas, que sempre acompanharam e que muito nos auxiliaram. Continue bem pertinho deles. Vocês são pessoas especiais na vidinha de cada um. Agradeço a todos os educadores que estiveram com vocês desde o primeiro dia de escola até chegar neste momento. A prof. Camila, a dinda Carol e a homenageada Marisa. E quando sentirem saudade, venham até a nossa escola. Estaremos esperando vocês de braços abertos. Um grande beijo e, mais uma vez, muito obrigada a todos. Passo a palavra à Comissão de Pais. Boa tarde a todos e todas. Inicio a minha fala citando um provérbio africano que diz: é preciso uma aldeia para educar uma criança. Esse provérbio nos faz refletir e entender que uma criança não aprende e se desenvolve só a partir dos valores da sua família nuclear. A criança se relaciona com toda a comunidade. É na escola que nossas crianças constroem referenciais para além dos limites da parentela, que elas se inspiram em outras pessoas e estabelecem laços de amizades consistentes para toda a vida. Quando a escola se importa em ver uma criança crescendo bem, com a sua autoestima elevada, com suas aprendizagens asseguradas, em segurança física e psicológica, isso é uma aldeia. E nessa aldeia, nossas crias podem caminhar com segurança, podem construir seus vínculos, descobrir suas referências e percorrer seguras para o ensino fundamental. É preciso uma aldeia para educar uma criança. Escola de Educação Infantil Vovó Margarida, você foi essa aldeia no nosso dia a dia. Muito obrigada. Eu faço minhas as palavras da Cristina. Queria agradecer a todos que vieram nesse dia de hoje aqui prestigiar os nossos filhos, os netos, os amigos, os sobrinhos. Vocês podem ter certeza que esse dia para eles vai ficar na memória, vai ficar guardado lá dentro do coraçãozinho deles, e daqui a muitos e muitos anos eles vão lembrar de cada um que esteve aqui nesse dia. Eu queria agradecer a Beri, a Simone, a Camila, a Carolzinha, a Marisa, a Cris, a Dulce, a todas as professoras que estão aqui hoje para honrar as nossas crianças, os formandos, para homenagear. Eu quero dizer, eu não vou me estender muito, que vocês foram muito e são muito importantes nas nossas vidas, porque a cada vez que a gente chegava para conversar, para tirar alguma dúvida, para pedir alguma instrução, algo, a gente sempre pôde contar com cada uma de vocês. E isso hoje em dia é muito difícil, ter essa parceria, esse companheirismo, esse afeto, saber que a gente podia chegar e dizer exatamente o que a gente pensava, o que a gente esperava, o que a gente buscava, e nós éramos retribuídos por tudo isso. Então, mesmo que, por mais que a gente fizesse, tentasse expressar com presentes, com palavras, nada vai ser o suficiente para agradecer tudo que cada uma de vocês fez na vida deles. Vocês são muito importantes, vocês fazem parte da história de cada uma das crianças e de cada uma das famílias. Então, como uma singela homenagem, agora os formandos vão estar entregando uma pequena lembrancinha para cada um dos homenageados de hoje. Thank you.
2 a.m. in the car playing my favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. Let's have some fun. Oh, this is everything. With you right next to me, so alive. And tonight I'm thinking that I don't wanna go. Wanna go. Calling sick in the morning, baby, don't leave. They don't need to know we're out here wild and free. Vamos então entregar para Berenice o tão famoso e esperado quadro que vai ficar na escola, tá, gente? Espero que vocês gostem. And yeah, we're crazy, deep in love. Everything with you right next to me, so alive. And tonight I'm thinking that I don't wanna go. This is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. This is everything. E como encerramento, as crianças realizarão a apresentação final com a música Bonde da Alegria, Mariana Santos. Chama festa, agradeço a Deus por tudo que tem. É muito fácil, a felicidade está em todo lugar. Solta o corpo e deixa essa batida te levar. Vem pra lá e pra cá, dançando esse passinho. De tênis brilhante, bonezinho. Vem pra lá e pra cá, sentir essa magia. Vem fechar com o bonde da alegria. De tênis brilhante, bonezinho. Vem pra lá e pra cá, sentir essa magia. Vem fechar com bonde da alegria. Abre um sorriso, cante bem alto, sai espalhando bem. Chama os amigos, faça uma festa, agradeça a Deus por tudo que tem. É muito fácil, a felicidade está em todo lugar. Solte o corpo e deixa essa batida te levar. Vem pra lá e pra cá, dançando esse passinho. De tênis brilhante, bonezinho. Vem pra lá e pra cá, sentir essa magia. Vem fechar com bonde da alegria. Vem pra lá e pra cá, dançando esse passinho. De tênis brilhante, bonezinho. Vem pra lá e pra cá, sentir essa magia. Vem fechar com bonde da alegria. Damos por encerrada
a formatura da 31ª turma de formandos da Escola de Educação Infantil Vovó Margarida.